Eu quero ver você pular. Beleza, então vamos à continuidade com música no programa. Esta dupla que está chegando e se destacando no Brasil. Vem aí, João Eudes e Adriano Brasil. Essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. O vazar vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Eu não quero mais encrenca, não quero mais confusão, tô saindo dessa onda, chega de ser garanhão. A cornada da cidade tá jurando me matar, do jeito que tá coisa, eu vou logo é vazar. Vou vazar, vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Vou vazar, vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Chega de ser pé de pano, tô cansado de apanhar. Mulherada, me desculpe, mas eu vou é me mandar. Vou sumir dessa cidade, desaparecer do mapa. Depois que eu der no pé, eu quero ver quem me cata. O vazar vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. O vazar vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Vou mais pela janela, vou deixar de ser safado. Mulherada, me desculpe, mas já tô aposentado. É por nada da cidade, pode parar de chorar, pode ficar sossegado que eu não vou mais voltar. O vazar vou dar no pé, essa vaca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. O vazar vou dar no pé, essa vaca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Programa Nerivan Silva, só sucesso. Só sucesso. O vazar vou dar no pé, essa vaca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. O vazar vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Eu não quero mais encrenca, não quero mais confusão, tô saindo dessa onda, chega de ser garanhão. E a cornada da cidade, pode parar de chorar, pode ficar sossegado que eu não vou mais voltar. Vou vazar, vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Vou vazar, vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. Chega de ser pé de pano, tô cansado de apanhar. Mulherada, me desculpe, mas eu vou é me mandar. Vou sumir dessa cidade, desaparecer do mapa. Depois que eu der no pé, eu quero ver quem me cata. O vazar vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. O vazar vou dar no pé, essa barca tá furada, é caixão e vela preta, mexer com mulher casada. O sucesso está aqui. Programa Nerivan Silva. Beleza, tá aí, grande João Eudes e Adriano. Tudo bom, rapaz? Vocês são de que cidade? Somos de Salto. Salto, Saltos. Né? É um prazer estar aqui com você, né?
Muito obrigado. Quer dizer que mexer com mulher casada é caixão e vela preta. É caixão e vela preta. De quem é essa música? Perigoso é sua? Demais, né? É do Adriano. Você reviveu alguma história sua pra fazer essa música? Teve um amigo nosso que reviveu, tá até ali, né? Foi, aí ele deu a dica pra você. Mexeu com mulher casada é caixão e vela preta. Caixão e vela preta. Ah, mas as mulheres dizem que mexer com homem casado também é caixão e vela preta, né? Beleza. Esse é o primeiro CD de vocês? É o primeiro CD. Ainda não está nas lojas, mas... Em breve nas lojas, né? Estão cheios. Quem quiser contratar vocês, liga para o telefone. É 011-7800-0004. 011-7800-0004. Quem quiser saber mais da dupla João e Adriano, o site é www.joaoeadriano.com.br. Maravilha, só ligar, contratar para fazer show, né? Inclusive tá fazendo uns forrozão já aí com a gente, já, é, né? É, isso aí, com certeza, né? Maravilha. A gente agradece aí nosso empresário aí, Ivo Souza, Ivo de Souza. E pro TV. Né? Aí. Grande Ivo, tá aí, tá com um padrinho forte, demais, viu? E também você, né? Que também faz parte da carreira de João Wilson Adriano. Legal, duplão. Então vamos fazer o seguinte, eu vou pro intervalo, mas vamos curtir mais um sucesso, viu? Aí, um sucesso completo, viu, Ivo? Um sucesso, sucesso completo, viu? Quando o cara vai pro intervalo, ele olha, mas é só 30 segundos, agora é sucesso completo, tá? Eu volto rapidinho, porque tem muito mais e tem o quadro Notícia que é Notícia, daqui a pouquinho. Esse duplão lá de Salto, João Eudes e Adriano Brasil, eu volto rapidinho. Conheci uma garota e fiquei apaixonado. Nosso amor é proibido, só porque eu sou casado. A minha paixão por ela tá acabando com meu peito. Não consigo esquecê-la. Eu vou ter que dar um jeito. Ô Juliana, és a luz da minha vida, minha paixão preferida. Como eu quero te encontrar. Esquecê-la, até o seu perfume não sai da minha cabeça. Quanto mais o tempo passa, mais eu gosto de você. E agora que estou sozinho, vim aqui pra ter você. Juliana, és a luz da minha vida, minha paixão preferida. Como eu quero te encontrar. Da minha cabeça.
mas eu gosto de você. E agora que estou sozinho, vim aqui pra ter você. Ô Juliana, és a luz da minha vida, minha paixão preferida. Eu quero ver.